Usar Shadow 1-8. Estou de olho na nave. Parece que os sistemas defensivos estão desativados. Entendido. Quebre o casco e avise quando estiver lá dentro. C-12 se aproximando da ISC Cassandra. 50 metros e se aproximando. Shadow Marshall, prepare-se para a caminhada. Você pode ir após meu sinal. Dispositivo de invasão posicionado. C-12 liberado para a partida. Boa sorte, Marshall. Protocolos de quarentena iniciados. Aguarde instruções adicionais. O elevador está desativado. Vou procurar outro caminho. Ok, muito. Transição de pressão iniciada. Equalização concluída. Defeito na câmara de vácuo. Integridade do casco comprometida. Silêncio. Ouviu isso? Foi a câmara de vácuo. Vamos. Autorizado encontrado nos laboratórios de ciência será repreendido. Espalhe-se, verifiquem o setor. Ele está bem em cima de mim. Falha catastrófica no reator. Desligamento implementado. Recomenda-se diagnóstico de nível 4.
Tive que fazer turnos dobrados para manter o reator ativado. Tenho técnicos fazendo o trabalho mínimo. Os Helgast, que foram responsáveis pelas coisas comuns do dia a dia, já se foram. Ninguém sabe bem o porquê, mas a sensação é de que não vão voltar. Pode falar o que quiser dos Higgs, mas esses caras trabalhavam duro, ficavam na deles, nunca davam uma resposta rude e faziam o que prometiam. Odeio dizer isso, mas conto cada vez mais com eles. Nossos rapazes podiam aprender muito com a ética de trabalho deles. Inicialização do reator. 25% de rotação nominal. Sim, só me dá um minuto. Tava escrevendo pra casa. Tá reclamando de novo? Eles vão encher o saco. Você tem notícias suas? As coisas estão desmoronando, cara. Tenho que reclamar com alguém, senão fico louco. Os Higgs estão começando a ficar na deles. Ouvi falar que estão planejando algo. Alguém disse que viu corpos dos Higgs no necrotério. Estão todos incomodados. Estou preocupado com nada. Eu só tô preocupado em perder o jantar. Hoje tem bife. Se apronte logo. Capacitores elétricos carregando. 50% de RPM nominal atingido. Reator foi reativado. Principais motores ligados. A missão. Impedido, 8. Ajuste um novo curso na ponte. Quero essa nave fora daí. Sim, senhor. Espalhem-se. Verifiquem o setor. Temos um agente Vectra na ponte. Pessoal não autorizado encontrado nos laboratórios de ciência será repreendido. Homem abatido! Tire ele de lá! Iniciada. Equalização concluída. Tripulação, voltem para suas estações. Simulação de incêndio. Transição de pressão iniciada. Equalização concluída. Refeitório agora.
está fechado. Há refrescos disponíveis na farmácia portátil. Aviso, contaminação detectada. Iniciar confinamento. Está fechado. Há refrescos disponíveis na farmácia portátil. Minha querida esposa. Mal posso esperar. Pra te abraçar. Meu Deus. O refeitório agora está fechado. Há refrescos disponíveis na farmácia portátil. Eu vou encontrar você de novo. Tripulação, voltem para suas estações. Simulação de incêndio bem sucedida. Iniciar confinamento. Pessoal não autorizado em contrato nos laboratórios de ciência será repreendido. Tripulação, voltem para suas estações. Simulação de incêndio bem sucedida. Você sabe que vai morrer. Caminho do sol. Mas acabei de ver Massara e uma pessoa não identificada entrando nos laboratórios. Câmbio. Ela quer desertar. Não podemos deixar os Helcas levá-la. Desça lá, um oito. Agora, traga de volta, tá me ouvindo?
Douglas, que há pouco buscou assim o velho. Uma verdade chocante sobre como é realmente a vida por trás da muralha. Das muitas coisas que foram. Transição de pressão iniciada. Equalização concluída. Teste de arma 224 HA série 6. O sujeito é um Helgast, homem, 33 anos, sem condições prévias. Isso. Isso que você faz? Experimentos conosco? Me dá nojo. Eu vim aqui para destruir isso. Não minta. Você veio para enterrar a verdade. Destruir Helga não foi o bastante? Não verei mais nenhum inocente morrer. Onde está Massar?
Massara responderá pelo que fez. E seus líderes também. Senhor, a troca, ela está aqui. Ela levou o Massar. Ainda há tempo de detê-los, mas você precisa se mexer. Yeah.
Leve ela para a cela. Você não é como os outros. O que você disse? É diferente. Conheço os Helghast. Melhor que eles mesmos. Eles têm uma essência. Algo que você não tem. Está manchado com outro sangue. Se me der uma amostra, eu lhe diria com prazer que porcentagem do seu genoma é Vectam. Meu palpite? Mais da metade. Leve ela daqui! Agora! Todos vocês vão morrer. Passagens! Toma, desculpa, senhor, só uma formalidade. Aqui, senhor. Ok, liberado. Prossiga. Eu não tenho tempo. Vou pegar o turno da noite. É 15% de desconto? Não precisa. Trabalhamos aqui. A Chancellor fez outra declaração provocativa hoje. Thank you.
avançar. Vá para 1-8. Você está bem? Estou bem, senhor. É bom ouvir sua voz. Eu estava entrando quando deu a explosão. Você estava perto? Bem lá fora. Nossa, foi por pouco. Qual é a situação? Perdemos o mainframe. Eles assumiram o controle. Temos vários ataques em toda a cidade. Preciso de você aqui agora. Entendido, a caminho. Trocando de volta para ataque 1. Não atire! Ele é um dos nossos. Marechal, Sinclair está lá fora. Ele quer falar com você. Senhor! Por aqui, senhor. Sinclair está lá fora. Consegui algo. Batimento a 40. Fraco. Vamos entubar. Lucas! Arme bloqueios nas rotas principais. Quero vigilância em pleno funcionamento o quanto antes. Lucas! Embarque! Oximetria caindo. Precisamos de evacuação médica no solo agora. Lucas! Você vem comigo. Traga tudo O negativo. Que algo assim estava vindo. Um ataque bem aqui em nosso próprio solo. É hora de agirmos. Tá me ouvindo? Sim, senhor. Senhor, a transmissão está ativa. Informações confirmam que é a Black Hand. Use marca o início de seu martírio. Há 30 anos, nosso mundo foi devastado numa onda de injustiça Vecta. Mas alguns de nós se recusaram a deitar e morrer. Alguns de nós se recusaram a deixar um inimigo de tais. Encontrem-no! Estamos tentando, alguns senhor. Alguns de nós se recusaram a aceitar sua prisão cercada. Somos a Black Hand, forjada no fogo de Helgen. Eu disse a eles, estamos em guerra. Achando que poderiam comprar tempo. Devíamos ter entrado primeiro, nem dar chance para eles. O sangue está nas mãos deles agora. Senhor, temos atividade em comum no sistema do Flyrail. Consegue uma transmissão ao vivo? Eles estão usando os trens como mísseis. Nos leve para o depósito. Vamos interrompê-los na fonte. Redirecionar 549-71. Temos 3 transportes sequestrados. Várias assinaturas térmicas. Deve ter civis a bordo. Desça lá e detenha aqueles trens. Vá! Vamos!
Comando, 1-8. Trem dominado. Inimigos derrotados. Entendido. Aguarde atualizações. Negativo. Não posso perder tempo. Unidade chamando. Identifique-se. É o Sinclair. Kilo, tá na escuta? Vá em frente. A situação está muito ativa. Estão por toda a estação. Avance. Não podemos deixar eles assumirem o controle. Entendido. Estamos sendo atacados. Contenha eles, 2-9. Vou mandar suporte. Pulsar, 1-8. Tá. No último vagão, está cheio de explosivos. Merda. Eles ligaram a bomba em série. Não tenho tempo para desarmar. 1-8! Volte já para cá! Temos que desativar o trem. Ele está indo direto para a estação central. Tem centenas de civis presos lá dentro. Temos que tirar o trem dos trilhos. Use a mini-arma! Vai! Vai! Exploda o sistema! Atire nos ganchos! Não deixe o trem chegar na estação central! Parabéns, soldado! Você acabou de salvar muitas vidas. Rastreamos a transmissão. Ele está bem aqui no oeste de Vecta. Não tivemos uma visualização confirmada até agora. Mas alguns de nós se recusaram a deitar e morrer. Alguns de nós se recusaram a deixar o inimigo estrangeiro de... Tech Ops estão a caminho. Elevadores desligados. Estamos evacuando os andares de baixo. Visualização confirmada de Tiran nos andares superiores. Quero que você entre, se encontre com a equipe de solo e proteja os reféns. Aqui pra nós. Tiran tem prioridade. Entendeu? Não precisa ir além do vizinho. De sua mãe, irmão, ou porque não existe algo como um Vector inocente. Quero a cabeça de Tiran, Lucas. Numa estaca! Morreram por sua chamada liberdade. Inúmeras mães que perderam seus filhos. Senhor, os suspeitos estão escondidos no quarto abaixo. Pronto para entrar pela claraboia da piscina a seu comando. Podemos entrar agora ou achar outro ponto de entrada. A decisão é sua, senhor. Atenção! Abominação! Terror! Em nome da liberdade absoluta! Essa guerra não foi exceção! Inimigos alertados! Equipe de entrada! Pode prosseguir! Vamos!
abatidos. Cozinha limpa. Pouco de profundidade. Proteja aqueles reféns nele. Muito. Me ajuda! Levaram minha esposa para outro quarto. Vamos, vamos, vamos. Vai ajudar os outros. Socorro! Soldado, à minha frente. Estou abrindo um de fogo. Granada, protejam-se! Inimigos abatidos! Academia limpa! Depressa! Me desamarra! Tem gente nos outros quartos. Não podemos deixá-los. Me dá uma arma. Pouco de profundidade. Precisamos de barra. Pela sacada. Vamos! Entendido, 1-8. Monitorando. Avance e informe. Inimigo! Um inimigo! Movimento de limitação de temperatura! Velocidade dele! Homem abatido! Direita! Granada! Granada! Profundidade! Não sou tão fácil de matar, hã? Fique com a faca, vai precisar. Tenho contato visual de Tiran. Ele está em movimento. Shadow 1-8, capturem Tiran vivo. Aqui é Sinclair. Esqueçam isso. Atirem para matar. Lá está ele. Merda! Você consegue passar, Marechal? Continue andando! Vamos! Thank you.
ativa aquelas armas AA! Tá se aproximando da fronteira! Está perto demais! Você é persistente! Eu respeito isso! Mas está na sua natureza perder!